prefeito, só anunciou hoje a mudança na chapa? Eu não anunciei, não. Certo. Só deixei bem claro. Certo. É, pai, eu não anunciei mudança em chapa. Se você escutou meu ouvido, foi bem claro quando o meu sobrinho me procurou que o pastor tinha convidado ele para uma missão espiritual e ele não ia poder realmente permanecer como pré-candidato na chapa. Eu não anunciei mudança na chapa. E eu fui bem claro que cabe agora o candidato procurar uma pessoa para compor. Porque eu, quando gravo com sabedoria, eu não anunciei mudança nenhuma. Você anunciou que ele não está mais na chapa? Eu anunciei que ele não estava mais porque ele me procurou ontem e disse que não ia fazer parte da chapa porque tinha recebido uma missão do pastor Simadia para fazer parte do ministério da igreja. E ele me procurou ontem à tarde e eu fiz um pronunciamento porque ele me procurou e disse que não fazia mais parte da chapa, que eu cumpri uma missão espiritual. Mas depois do que ele está dizendo, você mudou, eu não mudei. Ele pediu para ir atender o chamado do pastor Simas. E já veio me comunicar ontem. Agora acaba o Aldinho procurar outra pessoa para compor. Agora aqui eu quero deixar bem claro que não foi eu que anunciei, foi ele que veio pedir para sair, porque vai cumprir a missão espiritual que é da igreja. Teria uma indicação sua? Não, minha não. Eu acho que agora não é o momento para ninguém dizer que já tem uma coisa pronta, um cabra estava saindo e outro estava voando. Isso tem até o dia 5 de agosto, que para anunciar uma chapa você tem tempo, tem de 20 de julho até 5 de agosto, e para lá a gente vai vendo qual é a pessoa, o candidato, o pré-candidato, ele vai escolher, e a pessoa que ele escolher, eu vou abraçar a causa. Para me dar satisfeito, não sei se mais tem mais uma pergunta, mas no seu discurso o senhor disse, preferia perder com os amigos do que vencer uma eventualidade com os inimigos. Não, isso aí não está correto, não. Eu quero me juntar com um amigo e não quero mais juntar com seu inimigo. Isso aí é uma parte que eu disse. Não foi na questão política, não. Quando eu disse, foi de uma maneira coletiva. Que eu peco com um amigo e não ganho com o inimigo. Tem chance de alguma composição? Não, eu não quero falar. Um abraço, prefeito. Outro, obrigado.